Sabe que le tudo bom, aqui fala. Eu falo, galera, deixa o celular com mais um vídeo pra vocês. Brincadeira, pode ser jogo. Fui. Voltei, galera. Eu tenho uma voltinha de maneira. É um show de boa. Tu lembra o que? Olha pra mim. Essa aqui ele já pegou. Molho de pimenta. Ah, esse de pimenta é amarelo, nunca tomou ele amarelo. Não. Já comeu uma verde e uma vermelha. Não, pimenta com marido. Pode tirar o meu celular aí, pode bater. Pelo amor de Deus. Essa arte? Qual a? Ué. Pode juntar. Deixa eu falar um vou apostar. Eu já tô pra você. Tá bem rasgado. Puxou a linha aqui, ó. Vai, só compra um também. Pega. Onde você está? Eu só não estou falando. E aí, Rafael? Tranquilo? Vô, me devolve meu fone! Não, eu tô ouvindo! Não! Tô ouvindo! Não! Eu tô me ouvindo! Me dá! Me dá meu fone! Para! Eita, caralho! Ai! É assim que fala com o seu avô, tu pode pedir desculpa. Desculpa, mano. Menino, ó, come here, mate.
Chegou a tabela ontem. Pada de louça, filho. Não, não, pega. Pega, filho.